futebol movimenta milhões de euros em todo o mundo. É o centro do universo em torno do qual gravitam agentes, dirigentes, marcas, empresas de comunicação social, equipamentos desportivos, infraestruturas, publicidade. Mas houve um tempo antes das transmissões televisivas e dos contratos de exclusividade, dos prémios milionários e dos grandes estádios, quando os jogadores eram profissionais comuns e futebolistas nas horas vagas, que se levantavam mais cedo ou deitavam mais tarde para calçar as botas e treinar. Quando os adeptos acorriam espontaneamente aos campos, sem claques organizadas. Quando tudo era diferente, exceto a paixão do povo pelo jogo e a importância suprema do golo. Por isso, nesse tempo como hoje, a multidão idolatrava os goleadores. Os grandes goleadores, como Julinho. No bilhete de identidade chama-se Júlio Correia da Silva, mas para o futebol ficou o nome de guerra Julinho. Dominou as áreas adversárias entre os anos 40 e 50 e a marca de 272 golos faz dele ainda hoje um dos melhores marcadores de sempre do Sport Lisboa e Benfica. Pelo invulgar sentido e oportunidade, espírito batalhador e capacidade de resolver os desafios mais decisivos, terá sempre lugar garantido na história do futebol português. Julinho nasceu em Ramalde, no Porto, em 1919. Enquanto o mundo ainda sarava as feridas da guerra e a Primeira República caminhava rapidamente para o fim, Júlio já se recriava com a bola nas ruas do bairro natal. Nos anos seguintes, o Ocidente estremece com o crash da Bolsa e Portugal é apresentado ao Estado Novo. Num pequeno mundo à parte, despontava uma nova promessa para o futebol. Primeiro no Boa Vista, depois no Académico do Porto. Também eu comecei a jogar no futebol no Boa Vista. Aos 14 anos, que antigamente, no meu tempo, havia os infantis, chamados infantis, que eram dos 14 aos 16 anos. E passei para o Académico do Porto, e o Académico do Porto é campeão distrital. Tenho um currículo dentro deste aspecto muito bom, modéstia à parte, não é? Muito bom, porque todos os jogos que eu ia para um clube, ganhava o campeonato. Durante a semana, Julinho é operário numa fábrica de tapetes. Ao domingo, no futebol, é um amuleto de boa sorte. Rapidamente começa a despertar a cobiça dos grandes. O Futebol Clube do Porto é a paragem mais próxima no mapa, mas o Benfica tem um homem sombra na região. Necas Maneta, especialista em desviar talentos do norte para Lisboa. Já para o clube, assim como trouxe o Chico Ferreira antes, não é? De tão disse-me para eu posso vir a Lisboa. Há experiência, uma semana há experiência. Não é? Eu então, assim foi. Eu fui e fui pedir ao patrão uma semana, não lhe disse para o que era, não é? Tinha uma pessoa de família, menti. Naquela altura, menti que tinha uma pessoa de família, assim, que estava muito doente, não é? E precisa lá estar uns dias, para me autorizar. Eu tinha, vai-se embora. Pronto, e assim foi. Venho e venho para o Benfica. Venho fazer os treinos ao Benfica para a experiência. O Porto andava atrás de mim e eu neguei-me sempre. Portanto, em uma ocasião apareceu-me lá à volta quase da meia-noite, tinha uma porta e hoje, e eram os dois tipos de Porto, não é? A ver, para me convencer, não vais saber para te embora daqui para fora. Então, eu tive, corri com eles e não quis. Pronto, que eu tinha já dado a minha palavra de honra, não é? Ou Necas Manetas, que ia para o Benfica. Quando dou a minha palavra de honra é para cumprir a minha palavra de honra. Então o Futebol Clube do Porto tentou fazer tudo para que o Julinho não viesse para o Benfica, temendo que ele depois tivesse o sucesso que teve o Chico Ferreira. E há polémica, há polémica, essa polémica é visível na imprensa desportiva que havia no Porto. Há até um artigo em que se diz que se critica os clubes do Norte que estão a ceder jogadores para o Benfica. A imprensa nortenha não perdoa aos clubes da região estar a ceder jogadores ao Benfica. E o patrão de Julinho também não. Quando o avançado regressa ao Porto e comunica que vai assinar em breve pelo Benfica, o coração azul e branco do patrão não perdoa e despede-o na hora. Coisas da vida, Julinho não guarda ressentimentos. Ia jogar para o Benfica, aquilo tudo, e ele imediatamente até me despediu. Disse, senhora, muito bem, vamos, então, olha, muito boa tarde, muita saúde e assim foi. E então vim para Lisboa.
segundo disseram na altura, não é, que foi a transferência mais cara, não é? Até aí, custei 25 contos ao Benfica, na altura, não é? Para vir para o Benfica, não é? E a mim deram-me 10 contos. Homem de palavra, Julinho estreia-se de águia ao peito a 11 de outubro de 1942, frente ao Atlético. No final dos 90 minutos, o marcador assinalava 5-1 para o Benfica e dois dos golos tinham a assinatura do recém-chegado. Os remates, os golos e os festejos iam repetir-se ao longo da época. E à entrada para a última jornada, Julinho caminhava a largos passos para se sagrar melhor marcador do campeonato e o Benfica para conseguir a sua primeira dobradinha. O Benfica tinha ganhado o jogo, tinha um ponto de vantagem para o Sporting, tinha ganhado o jogo, era um jogo muito difícil. Era tão complicado que o treinador de Guiri, nesse jogo, sabendo a importância do desafio e do que acontecia por vezes em Coimbra, em que com os paus das bandeiras ou com os guarda-chuvas, lesionavam os jogadores na escadaria de acesso ao balneário, disse aos jogadores para não irem ao balneário. No intervalo, foram para um extremo do campo que dá para a mata de Santa Cruz e não foram ao balneário. Isso foi um jogo fantástico e depois os jogadores foram recebidos em apoteose em Lisboa. Ali, mas houve manifestações, os jogadores contam que durante toda a viagem de Coimbra para Lisboa de comboio havia pessoas nas estações que sabiam que passava lá a comitiva do Benfica ou o comboio que trazia ao Benfica e muitos benfiquistas foram manifestar-se a favor dos jogadores e foi um campeonato muito importante na história do Benfica. Quando chegámos a Lisboa, o recinto sequer nunca havia lá uma palha. Estava tudo cheio de sócios do Benfica. E nós, eu pelo menos, nem sequer pus os pés no chão. Ao sair do comboio, pegaram a minha aos ombros e levaram-me, deram uma volta ao recinto e depois o recinto levaram-me para o jardim regedor, para a sede. Não é? E então aí é que nós fazemos a festa. E a festa foi toda dentro do recinto, não é? Eu tenho lá uma fotografia que está lá, o recinto está completamente cheio. Eu, para me ver, tive que pôr um pontinho, né, para saber onde estou. E depois do campeonato, o Benfica ainda ganhou a taça, porque fez uma campanha muito boa, chegou à final com a Vitória de Setúbal, venceu 5-1 e conseguiu pela primeira vez uma dobradinha. Foi um final de temporada fantástico para os encarnados. Pela primeira vez na história, o Benfica vence o campeonato e a taça. Julinho faz 37 golos e é o artilheiro do clube logo na primeira época. É um jogador já com muita experiência, ou pelo menos com alguma experiência nos campeonatos da Associação de Futebol do Porto, no Regional do Porto, e mesmo com experiência na primeira divisão, que veio para o Benfica, digamos que no tempo certo, porque o Espírito Santo, que era um avançado centro, tinha adoecido e ele vem para o Benfica, vem ocupar o lugar do avançado centro e a categoria dele era, e a eficácia dele era tão boa que depois, quando o Espírito Santo recuperou, o Espírito Santo já não foi para o avançado centro, foi para extremo direito. Sem dúvida nenhuma, Julinho terá sido naturalmente, dentro do Benfica, um goleador. Julinho era fundamentalmente um jogador popular, um jogador que se batia, corria, saltava, dava o corpo e marcava golos de toda a maneira e todo o feitio. Inequivocamente um grande goleador do Benfica e do futebol português. Eu acho que o Julinho era um jogador com o cheiro do golo, com a intuição do golo. Foi um grande rematador, um jogador, como digo, muito elegante, e ao mesmo tempo, com genica. Os adeptos estavam sempre à espera que, de um momento para o outro, com uma bola perto da área, que o Julinho marcasse um golo. Até era um jogador muito acarinhado pelos benfiquistas. Era um jogador batalhador que entusiasmava o público e o público gostava dele porque via que ele corria, saltava e tal, se batia pela posse da bola, não é? E isso é que era importante, naquela altura ajudava bastante. Ele era um excelente jogador, um jogador que faria falta ao Benfica atualmente na grande área. Ah, isso, com certeza que faria. Tinha umas características, como disse, de intuição, combativo, pontapé potente, sentido de colocação. Portanto, era um jogador com uma estrutura física e técnica diferente dos outros, mas
com resultados práticos idênticos a um jogador cheio de estilo ou cheio de elegância como foi José Águas. E com esta particularidade, que não é de sumenos, ele marcou mais golos do que os jogos que fez. Ou seja, tem uma média de um ponto qualquer coisa por jogo, o que é verdadeiramente notável. Julinho marcava com a regularidade de um operário do golo. Nos jogos a feijões, nos jogos decisivos, nos jogos que ninguém há de esquecer. A 7 de fevereiro de 1943, o Benfica recebe o Porto e o avançado está no olho do furacão. Nenhum adepto portista esquecerá ainda que Julinho preferirá a camisola encarnada à azul e branca. Mas em futebol, as respostas são dadas dentro do campo e a resposta, neste caso, ficaria para a história. 12-2, a maior vitória de sempre do Benfica sobre o Futebol Clube do Porto. Julinho marcou 4 golos, ou talvez mais. Ficou para esse 4 golos, não foi? Ou 4 ou 5. Foi um jogo extraordinário, evidentemente, pá. Nesse jogo 12-2, o Julinho marcou 4 golos. Aliás, ele marcou mais, mas o árbitro só consentiu que eu ficasse com 4 golos na ficha de jogo. E é com 4 golos que ele ficou para a história. O Julinho meteu 6 golos. Se não me foge a memória, meteu 6 golos, o Julinho. A mim deram-me 4 golos e fiz 5. 5 ou 6. Agora já não me ocorre bem. Mas eles só me deram 4, não é? Portanto, isso foi naquela altura, até me podiam dar 2 ou 1, que eu estava com uma outra que eu queria que o Benfica ganhasse. Os anos 40 são de total hegemonia dos clubes de Lisboa. O Benfica conquista 4 títulos, o Sporting 5 e o Belenenses ganha o nome de quarto grande ao vencer o único campeonato da sua história. Em contraste com o estado melancólico do país, aos domingos brilha a exuberância do futebol de ataque. Dois quintetos semeiam o terror nas balizas adversárias. No Sporting, chamam-lhes os 5 violinos. No Benfica, os Diabos Vermelhos. Arsénio, Mário Rui, Rogério Pipi, Espírito Santo e Julinho. Esse título dos 5 Diabos Vermelhos foi Tavares da Silva, assim como deu ao Sporting os 5 violinos. O Tavares da Silva, esse é que inventou isso. E é que pôs isso nos jornais. Os Diabos Vermelhos era essa raça que eles tinham. À sua conta, sua deles, deste quinteto de excelentes jogadores do Benfica, apontaram quase 600 golos em competições oficiais pelo nosso clube, que é uma coisa absolutamente extraordinária, sendo que evidentemente o futebol era muito mais ofensivo nessa altura. O adepto atual está habituado ao 4-4-2 ou ao 4-3-3. Mas no tempo de Julinho, Benfica e Sporting subiam ao relvado para se defrontar com outro sistema tático. O 2-3-5. 2 defesas, 3 médios, 5 avançados. Os confrontos diretos entre os velhos rivais eram, portanto, impróprios para cardíacos. O Benfica era bom, o Benfica era bom, e depois às vezes arregaçavam as mangas, se acaso tivessem mangas, não é? E então o Benfica, que era o Rosa, Gaspar Pinto e Cerqueira, Moreira, Jacinto e Francisco Ferreira, Espírito Santo, Arsénio, Julinho, Teixeira e Rogério, bem, essa equipe extraordinária de força, mas não tinham o mesmo nível que os 5 violinos. O Sporting era mais forte. Mas as vitórias do Benfica sobre o Sporting eram festejadas de uma forma muito especial, porque realmente eles não eram tão boas. Está bem, mas havia uma alma benfiquista, já havia nessa altura. Posso lhe garantir que eles comiam a relva, e com resultados. Não havia nesse tempo claques organizadas. As claques eram espontâneas. Quer dizer, os associados ou adeptos de um clube que assistiu às grandes partidas explodiam para aplaudir e para incitar os jogadores de uma forma espontânea, parecia organizada, mas não era. Não havia, era mais, havia, desculpem-me a expressão, não é saudosismo, mas era mais genuíno o apoio aos clubes. Naquele tempo, o Benfica Sporting tinha esse sentido. E tinha sobretudo sentido porque aquilo, as diferenças eram de, para já não havia campeonatos de 3 pontos, era 1 ponto no empate, 2 pontos na vitória e 0 pontos
na derrota. Portanto, naquele tempo, um ponto às vezes decidia um campeonato. E o Benfica e o Sporting andavam muito taco-taco. Mas, naquele tempo, havia as suas escaramuças entre os adeptos. Quando veem algumas pessoas dizer que agora é que é uma desgraça e tal, sempre houve coisas, sempre houve questões e questiúnculas entre os adeptos e os clubes. Chegavam por vezes a vias de facto, houve situações a que eu assisti. Porque também nesse tempo, desculpe-me o parênteses, também havia relações cortadas entre os clubes de vez em quando, não é uma coisa de agora. Nada aparece de novo. O Benfica zangava-se com o Sporting, depois o Sporting fazia as pazes com o Benfica, depois o Porto zangava-se com o Benfica, depois o Benfica fazia as pazes com o Porto, entretanto o Porto passava a ser aliado do Sporting. É que estas tricas todas são de todos os tempos. No início dos anos 40, o mundo vive debaixo da trágica sombra da Segunda Grande Guerra. Em Portugal, o Estado Novo opta pela neutralidade e celebra o Império na exposição do Mundo Novo Português. O país é outro. Pouca gente tem automóvel. As deslocações são difíceis e morosas, mas a multidão acorre aos estádios. Os jogadores são semiprofissionais. Os campos pelados e as bolas pesadas. Nada que o amor à camisola não seja capaz de suplantar. Nós, nos balneários, não é? Tínhamos dois chuveiros para 11 jogadores, não é? Dois chuveiros estávamos ali depois, todos os nudezinhos, no cimento, muitas vezes estavam, ficavam no cimento, à espera uns dos outros, não é? Havia alguns, não é? Que demoravam mais tempo e nós começávamos logo aos gritos, não é? E corríamos com o tipo, se ele corria, corríamos com ele, e metíamos-nos nós, não é? E no equipamento, não é como hoje, pois tem as camisolas que querem, as botas que querem, tudo isso. Nós só tínhamos um par de botas. E então, esse par de botas servia para as travessas e quando chovia. E quando chovia, e que era preciso os pitões, punham os pitões por cima das travessas. Foi sempre que andávamos no primeiro andar. Está a ver? E aqui o um tipo descia um pé, vai a uma entorse. Tem umas condições, tem toda a aparelhagem para fazer ginástica, para aquilo tudo. Cada um tem a sua cabine, a sua roupinha já posta, aquilo tudo. Nós é que tínhamos que ir buscar a roupa ao Zé. Ao Zé, o meu roupa. Os jogadores, normalmente, se deu-me uma vez a mim, rasgaram uma camisola que a outra não tinha. Os campos eram de terra e hoje é relevado. Eu lembro muito bem quando entrei no Estádio Nacional na inauguração do Campo dos Nacional em 1944. Eu entrei no Estádio Nacional, aqui nós fazíamos que andávamos numas molas. Que eu dizia, pá, isto é que é bom, isto até apetece cair, dizíamos nós uns para os outros. E não só isso. Aquelas molas de atacadores quando chovia. Dávamos na testa até a pele ia. Deve ter sido no tempo de Julinho que nasceu a expressão o futebol é para homens de barba rija. Homens duros, mas camaradas. Havia muito mais camaradas, tínhamos mais contacto. Por exemplo, é que hoje os jogadores acabam os seus jogos, cada um tem o seu carro, mete-se no carro e vai-se embora. E nós não tínhamos que andar a pé, não tínhamos carro. Tínhamos que vir por quanto grande a pé e vinhamos a conversar uns com os outros. Umas vezes íamos lá para o taberna ao lado, não é? E tomávamos um cafezinho ou bebíamos um copo ou qualquer no fim do treino, não é? E depois vinhamos para ali para o Campo Grande a conversarmos e criávamos muito mais amizade e através dos jogos a convidarmos, não é? Na Lisboa dos anos 40 não era improvável dar com uma estrela de futebol ao balcão de um banco ou de uma companhia de seguros. Esses eram muitas vezes os empregos daqueles que ao fim de semana trocavam o horário de expediente por 90 minutos de glória. Os patrões e os clientes esperavam-nos às 10 da manhã, por isso, às terças e quintas, dias de treino, era preciso que às 8 horas já estivessem em campo, equipados e às ordens do técnico. O treino tinha de ser aproveitado ao segundo. Chegava-se às 9 horas, 9 e 10, ao mister, dá licença. Tinham que ir trabalhar, quer dizer, havia os jogadores que chegavam nem a uma hora, chegavam e alguns até pouco mais de uma hora treinavam, não é? E duas vezes por semana. Íamos para o campo ao domingo e corríamos.
e andávamos. Mas a vida civil do goleador era diferente da de muitos companheiros. Implicava menos burocracia e mais sacrifício físico. Todos os dias, Julinho fazia 10 a 12 quilómetros a pé. Era caixeiro de praça. Percorria Lisboa carregando na mão uma pasta de 5 ou 6 quilos, dependendo das amostras de produtos que fosse vender naquele dia. Além desse do treino, eu tinha um rico treino que era andar essas horas todas, durante o dia. Não é? Porque nessa altura as mercearias, na altura que eu andei, as mercearias fechavam às 11 horas da noite. Em dia de treino, quando os colegas dos bancos e dos seguros saíam às 9 e pouco, Julinho ficava em campo até perto do meio-dia. Depois, ia vender produtos às mercearias. E às 6 da tarde, quando os serviços fechavam e todos iam para casa, o comércio continuava aberto até às 11. E Julinho lá ia de porta em porta até ao final da noite. Janeiro de 1950. Depois da pausa forçada pela guerra, o Campeonato do Mundo vai regressar no verão. O Brasil é o anfitrião e grande favorito, mas outras seleções latino-americanas têm condições para sonhar com a vitória. San Lorenzo, Old Boys e Racing, equipas cotadas entre as melhores do mundo e fornecedoras de muitos dos jogadores da seleção argentina, vêm a Portugal para disputar alguns particulares. Os nomes das vedetas inspiram respeito entre as equipas portuguesas e os resultados vêm rapidamente confirmar os receios. O Racing, campeão argentino, goleia o Porto e bate o Sporting por 3-1. Agora, seguia-se o Benfica. O Racing ganhou 3-1 ao Sporting. O Ted Smith, que era o treinador do Benfica, viu o jogo com o Racing e leu o jogo e, sabendo que o Racing ia jogar uma semana depois com o Benfica, preparou o jogo, preparou os jogadores, de modo a anular o jogo do Racing. Os jornais vinham, fulano de tal campeonato, o melhor do mundo. O fulano de tal, eram dois ou três dos melhores do mundo. Nós olhamos aqui durante a semana, né? Então ficavam, quase de boca aberta, não é? É fácil. Vamos ver se não apanhamos 5 ou 6, não é? Até que chega o domingo, dia de jogo. Depois do treinador Ted Smith fazer a habitual palestra, o capitão Francisco Ferreira pede licença para falar a sós com a equipa. Smith deixa a cabine e Ferreira fala diretamente ao orgulho dos companheiros. Não podiam apanhar 5 ou 6. Tinham de dar tudo. O que tivessem e o que não tivessem. Comer a relva, se acaso fosse. Até cair para o lado. Os jogadores abraçaram-se e, gritando "Vamos a isto!", correram para o campo. Entramos para dentro do campo. Pouco tempo depois, 1-0 a favor do Benfica. Depois, outro 2-0 a favor do Benfica, não é? Ao fim, ganhámos o jogo por 4-2, ou 4-1 ou 4-2, não é? Aos melhores do mundo, e este e aquele. De facto, ninguém estava à espera, porque as equipas argentinas tinham uma cotação muito elevada na Europa, por isso vinham fazer digressões à Europa, foi o caso do Racing e do São Lourenço. A surpreendente vitória sobre o Racing corre mundo. São os próprios jogadores argentinos a sentenciar que os encarnados podem ir longe e a Europa começa a perceber-se do potencial internacional do Benfica. Na época anterior tinha nascido a Taça Latina, a antecessora da Taça dos Campeões Europeus, que juntava apenas os campeões de Portugal, Espanha, França e Itália. O Benfica, como detentor do título nacional, estreia-se na segunda edição da competição. No primeiro jogo, confirma as boas impressões deixadas ao longo da temporada e bate por 3-0 a Lazio de Roma. A final é disputada no Jamor frente ao Bordeaux. Quem assiste ao vivo nunca esquece esse jogo intenso que redunda num empate a 3 e adia todas as decisões para uma finalíssima. Estive no jogo da final e nunca esquecerei esse jogo. Primeiro pelo ambiente que aquele jogo criou no Estádio Nacional. Depois porque era o Estádio Nacional. E naquele tempo não havia ninguém, nem a norte do Mondego, nem a sul do Mondego, que dissesse que o Estádio Nacional era um estádio do Eiras. Era o Estádio Nacional. O Benfica fez um grande jogo com o Lazio, venceu categoricamente e depois teve acesso à final, uma final que acabou por ser uma grande manifestação de benfiquismo e do poder do futebol, já no início da a acabar a década de 40, no início da década de 50.
porque o jogo não foi resolvido na final, teve que dar origem a uma finalíssima. Houve um segundo jogo, nessa altura não havia a transformação de pontapés da marca da grande penalidade para solucionar os jogos, era prolongamento mesmo, era até acabar, podiam ficar ali toda a vida. Não, é uma loucura aquilo. Aquilo é tão dramático e o prolongamento e tudo isso é indescritível. E a vitória, eu creio que naquele momento já não interessava, já não contava, embora era o que naturalmente todos nós queríamos. E a vitória chegaria. Ao minuto 146, a bola vem ter com o Julinho e o goleador faz o que lhe manda o código genético. Coloca no fundo das redes. Aquele poder que ele tinha e a vontade que tinha em estar a chegar junto da bola e conseguiu que a bola entrasse nas balizas dos franceses e deu a taça latina para o Benfica, a única do futebol português. A bola é um pontapé de canto, Rosário marca, a bola vai ao Moreira, o Moreira manda para cima da baliza e o guarda-redes, dois defesas e eu saltamos. Quem tocou no guarda-redes não fui eu, porque foi o defesas. O Edas inclinou-se e o guarda pega a bola bate na mão, a bola vem para baixo, dá-me no ombro, nem foi neste, dá-me neste meu ombro e vai para dentro da baliza. Mas o Julinho foi o herói dessa jornada. E eu assisti ao espetáculo, ao primeiro grande espetáculo da multidão a invadir um estádio, a levar os jogadores em triunfo, a fazer festas que nunca mais acabaram, se prolongaram para a noite fora. Festas que infelizmente só se repetiriam depois, mais tarde, já nos anos 60, tanto pelo Benfica, como pelo Sporting de Taça das Taças, como na Seleção Nacional do Campeonato do Mundo. Mas nessa tarde do Estádio Nacional foi uma das tardes que ficou na história do futebol português. A 18 de junho de 1950, Julinho deu ao Benfica o primeiro troféu internacional. Mas uma das leis mais cruéis do futebol diz que é fácil passar de besta a bestial e vice-versa. E os goleadores estão particularmente sujeitos a esse regulamento injusto. A paixão dos adeptos leva-os a grandes manifestações de raiva e amor de um minuto para o outro. Mas é por isso que o futebol é uma experiência tão única. O céu e o inferno estão ali à distância de um pontapé certeiro. Uma tarde, no Campo Grande, o jogo corria mal frente ao Elvas. Julinho jogava inferiorizado, mas o público não sabia. O Elvas, na primeira parte, estava a ganhar por 3-1. E eu fui para o campo todo ligado. Os ombros, a barriga, o peito, injeções de novocaína na coluna. E então o Simões, também, que é o diretor da secção de futebol, também. E eu fui todo jogar todo ligado. E então eles disseram: Julinho, olha que tu não te encostes, tu não vais ao choque. Puseram-me de uma maneira que eu entrei para o campo desorientado. Também. E como eles disseram, quando me encostarem, eu via a bola, sabia de que ao choque o homem não ia deixar de jogar a bola. E então a massa associativa viu o meu signo. E então começou-me a assobiar. A mim deu-me vontade de levantar a camisola e mostrar como é que estava. Mas não, porque eles nessa altura podiam dizer: estás aí porque queres. Ao intervalo, o treinador e o responsável técnico não autorizam Julinho a regressar para a segunda parte. Mandam-no desequipar e tomar banho. Mas naquele tempo ainda não eram permitidas substituições e o Benfica teria de tentar dar a volta ao resultado com menos um jogador. A equipa deixou as cabines e os responsáveis deram ordem a um funcionário, o Zé do Campo, para não deixar Julinho sair. O avançado fingiu acatar a decisão, mas os assobios dos adeptos ainda lhe ecoavam na cabeça. O Benfica ia ter de jogar com 10 e ele estava ali. De repente, o Zé do Campo distrai-se. E eu vejo de costas, e não hoje tenho remorsos, mandei-lhe uma patada às costas, que ele entrou para o balneário, lá pelo lugar da coisa dentro, e pá, foi cair lá dentro, não é? E eu vim cá para fora, para dentro do campo. E então quando eu entrei, eles me viam: ó Joinho, não vais com tomates, ó Joinho, não vais com tomates. E eu então fui para dentro. E com tanta felicidade, não, que eu faço o 3-2, e faço, não sei se é o 4-3, né? Fomos ganhar por 6-3, e fomos ganhar o jogo por 6-3. Quer dizer, no intervalo, há um tipo que veio que até me queria bater, no final do jogo, né? Eu fiz 2 golos nesse jogo até, né? No final do jogo o tipo vem para me dar um abraço.
Eu nunca dei um soco tão bem dado na minha vida como nesse dia. Não sei se tinha com três dentes abaixo ou qualquer coisa assim. Sei que entrou a polícia, o chefe Camilo, não é? Que eu era até amigo do chefe Camilo, não é? Em que chegou ao balneário, é pá, tens que ir muito para a esquadra no fim, que ele participou de ti, fez a queixa e tal. E eu então disse, eu também tenho aqui os meus colegas que no intervalo eles chamam de tudo. Chamou isto, mandou-me para aqui, mandou-me para lá, aquilo tudo, e eu também faço queixa dele. Pronto, eu então fui lá e disse, olha, a coisa está resolvida, ele está, desistiu da queixa. Pronto, eu também desisto da minha. Pronto, e acabou. Foi assim como acabou a coisa. Julinho era um homem de raça dentro e fora das quatro linhas. Se companheiros como José Águas eram mais dotados de técnica e elegância, Julinho compensava-o com o espírito batalhador e um instinto raro pelo golo. A 4 de abril de 1949, quando coloca a bola no fundo das redes da Sanjoanense, ultrapassa Valadas e ascende ao primeiro lugar dos goleadores do Benfica. Em 1952, Arsénio, outro dos míticos Diabos Vermelhos, haveria de o ultrapassar. Mas os seus 272 golos em 269 jogos continuam a garantir-lhe um lugar no top 10 dos goleadores encarnados. Julinho é o sétimo melhor marcador da história do Benfica. Julinho tinha algumas características do Nuno Gomes. É difícil encontrar dois jogadores iguais, mas talvez aquele jogador que se assemelhe mais seja o Nuno Gomes. Era um jogador que marcava sempre golos, porque era um jogador que estava sempre no sítio certo, sempre certo, e depois era frio, aparecia, e era pequenino, mas jogava também bem de cabeça. Eu quase todos os jogadores naquela altura, todos os jogadores naquela altura jogavam bem de cabeça, e ele jogava muito bem de cabeça e marcava golos com muita facilidade. Ele jogava muito bem, era um jogador muito ativo, o género do Nuno Gomes, assim, ali sempre em todo lado, não piso certo. O Julinho era mais um finalizador, era um jogador que entrava na área, era peitudo, era uma pessoa raçuda, e entrava bem na área e fazia muitos golos, era um ponta de lança nato. O Julinho era assim um bocado o Nuno Gomes. Despenteia-se, mas anda sempre a consertar a bandelete, não é verdade ou não? Tem essa preocupação que o Julinho não tinha, porque meio que o fixador resolvia-lhe o problema, jogava de capacete. Mas o Nuno Gomes, até na forma de jogar e de estar. O Julinho, se vocês se lembram, e vão se lembrar de um jogador, o Romário, lembram-se do Romário? Ou já viram na televisão, não lembro. Ele, exatamente, o Romário, estava sempre ali parado, à espera que lhe aparecesse um bom, e a tua estava de qualquer maneira, tanto fazia, marcava muitos golos de bico, a bola que chegava lá, como não chegava lá para dar o pontapé com o peito do pé, dava-lhe um bicanço e marcava gol. Andava ali e marcava muitos golos, mas tinha uma arte, era golos a meio porte de bicarada. Opa, o Julinho era um jogador. Arrematar bolas de bicanço, não havia pai. Porquê? Porque ele aparecia junto ao guarda-redes, guarda-redes próximo dele, e os outros jogadores, e ele então de repente, como se levasse o pé atrás, o guarda-redes aí podia roubar a bola, ele fazia pam! E marcava muitos gols assim. Foi um grande goleador e um bom jogador, foi, sim senhor. O golo é um valor absoluto. Nenhum é mau, são todos bons. É a arte e a profissão do goleador. Então, como pode ele escolher um de entre todos? Como eleger o melhor? Talvez o daquela tarde de maio de 1950, quando os deuses decidiram aparecer na Covilhã. E então esse gol da Covilhã deu-se o seguinte, não é? Gostava muito bem, nós começámos a jogar, hein? E há uma jogada em que eu olho para a bola e vejo o risco branco, julgo que estou em cima da grande área, e tenho mandado ali e atirei. Quando atiro, o risquinhozinho era o risco do meio campo. Mas por vento que estava, aqui apanhou uma força, não é? Em que o Guedes, quando lá foi, não chegou a apanhar e fizemos o gol. Fiz o gol 1-0 e ganhámos o jogo com esse gol por 1-0. Ganhámos o jogo lá depois, com esse jogo de 1-0. Foi o gol mais feliz, não é? Que eu tive, foi esse. Julinho jogou 10 anos de águia ao peito. Conquistou 3 campeonatos nacionais, 6 taças de Portugal, 1 taça latina e sagrou-se por 2 vezes melhor marcador do campeonato. A 10 de junho de 1953, Julinho despede-se dos relvados em jogo diante do Belenenses. O estádio do Campo Grande enche e aplaude de pé um dos seus maiores ídolos de sempre. Mas nessa tarde, enquanto a multidão agradecia,
Há quem jure ter ouvido os guarda-redes adversários suspirar, enfim, de alívio.